O Marco Aurélio perguntou por onde anda Nívia Stelman. Atriz, apresentadora e ex-modelo, Nívia Stelman Leôncio começou sua carreira em 1990. 3 anos mais tarde, estreou como atriz na TV Manchete. Em 1996, atuou em Malhação e, a partir daí, sempre foi figura constante nas novelas da Globo. Eu menti, sim. Menti. Quer saber por quê? Porque você sempre teve tudo que quis, ele. Quando você nasceu, mamãe nem me pegava mais no colo. Atualmente, Nívia está com 44 anos. Sua última atuação na TV foi na novela A Terra Prometida da Record, em 2016. Ela é casada e tem 3 filhos. Hoje ela mora em Orlando, nos Estados Unidos, e ainda falou que não pensa em retomar a carreira no momento. A atriz ainda falou que resolveu sair do Brasil com medo da violência. Ela chegou a sentir os primeiros sintomas da síndrome do pânico, por causa do medo de morar no Rio de Janeiro. Nívia é apresentadora de um programa no canal online CBTV, mostra um pouco da rotina dos brasileiros nos Estados Unidos. O Jailson e o Renato perguntaram por onde anda o Daniel San do filme Karate Kid. Ralph Macchio teve sua primeira oportunidade em Hollywood em 1980 e ficou conhecido mundialmente no filme Karate Kid, A Hora da Verdade, em 1984, se tornando um dos ícones da década de 80. Atualmente, Ralph está com 56 anos. Após o grande sucesso e a trilogia de Karate Kid, Ralph continua atuando em vários filmes. Ficou um período afastado até que no início deste ano fez parte da série Cobra Kai, que conta a história de Daniel San 34 anos depois. Hoje ele está trabalhando em uma série para o canal HBO. Ele é casado há 30 anos e tem 2 filhos. Para complementar, Pat Morita, que foi o Sr. Miyagi, mentor de Daniel San, faleceu em 2005 aos 73 anos. A Inalda quer saber por onde anda o ator Roberto Pirillo. Nos anos 60, Roberto atuou em vários filmes com Mazzaropi. Virou galã nos anos 70, se destacando em várias novelas globais. Chegou a fazer alguns trabalhos também na Band e na Manchete. No fim dos anos 90, atuou também na Record e na CNT. Que motivos poderia haver para não levarmos avante esta inclinação mútua? Há motivos. Mas não são suficientes para que não se lute. Hoje o ator está com 70 anos. Seu último trabalho na TV foi uma participação especial na novela Tempo de Amar da Globo no ano passado. Atualmente ele está em turnê com a peça A Noviça Rebelde. O Thiago perguntou por onde anda Nico Puig. Nos anos 80, Luiz Nicolau Tchumann Puig iniciou sua trajetória na TV apresentando o programa Revistinha da TV Cultura. Em 1993, foi destaque na Globo, atuando como vilão Fred na novela Olho no Olho. Filho da mãe, garotinho estúpido. Você é muito burro em querer me enfrentar, né, Aleph? Por que você não usa um pouco dessa sua capacidade mental? E não chega à conclusão que o melhor é unir suas forças às minhas. Nos anos 2000, atuou em várias novelas do SBT. Seu último trabalho como ator foi em Amor e Revolução no ano de 2011. Também foi um dos participantes do programa Aprendiz Celebridades da Record em 2014. Em entrevista recente, Nico disse que hoje trabalha como designer de móveis sustentáveis e estava em Roma, na Itália, para acompanhar as novidades da área na Europa. Atualmente ele tem 45 anos e na mesma entrevista ele ainda falou que já recebeu convites para voltar à TV, mas preferiu recusar. A Hilary Souza perguntou por onde anda o Neil, ex-dominador, e a muda da novela Pantanal. Neil fez parte do Dominó de 1984 a 1989, quando o grupo estava no auge. Em seguida, Neil tentou carreira solo e participou de alguns filmes dos Trapalhões. A timidez de nós dois transformou o amor. Hoje, Lenilson dos Santos leva uma vida bem diferente de tempos atrás. Atualmente, ele mora em Curitiba, é advogado, professor de direito e pastor evangélico formado em teologia. Ele também lançou um livro com temática religiosa chamado Neil, Nova Vida ao Lado do Senhor. Ele é divorciado, está com 48 anos e não tem filhos. Andrea Richa nasceu no Rio de Janeiro e começou como atriz na TV, atuando na novela O Salvador da Pátria em 1989. Muita gente se lembra dela, talvez na novela Pantanal. Eu lhe quero bem, João. Eu também lhe quero bem. Eu vim aqui pra lhe matar e aprendi a lhe querer tão bem. Mas eu também lhe quero muito bem.
Então me ajuda a matar o maldito. A última atuação de Andrea foi na novela Mandacaru em 1997, ou seja, há mais de 20 anos ela está longe da televisão. Após o fim de Mandacaru, Andrea foi morar em Brasília com um namorado que havia ganhado a concessão de TV na capital. Hoje, com 53 anos, Andrea é empresária no ramo de postos de combustíveis. O João Amorim perguntou por onde anda o cantor Rick Astley. Richard Paul Astley é cantor, compositor e músico, e bombou nas paradas nos anos 80. Com apenas 21 anos, Rick ficou conhecido internacionalmente em 1987, conquistando também o primeiro lugar nas paradas de sucesso do Reino Unido. Com mais de 40 milhões de discos vendidos pelo mundo, Rick até hoje se dedica à música. Inclusive, em 2016, ocupou o primeiro lugar nas paradas de sucesso com a música Keep Singing. Atualmente, com 52 anos, Rick ainda faz shows em diversos lugares pelo mundo. Recentemente, ele estava na cidade de Munique, na Alemanha. Então é isso. Se você é novo por aqui, inscreva-se no nosso canal, deixe seu like aí embaixo para ajudar na divulgação deste vídeo, acompanhe nossos outros vídeos que estão aparecendo aí na tela. E eu vou indo nessa, e até a próxima. Tchau!